Nós achamos que teremos um pouco menos de dificuldades do que tivemos lá na Câmara dos Deputados. Né? As medidas provisórias, elas foram bastante aperfeiçoadas pelos relatores. Algumas situações que poderiam prejudicar os trabalhadores, elas foram retiradas do projeto. E acredito que nós estamos em plenas condições de votar essas três medidas provisórias aqui, sem nenhum perigo de estarmos cometendo qualquer injustiça.